As ações e, e as execuções, sejam no âmbito do nosso Fundo Municipal de Saúde, sejam as ações e execuções da, dos departamentos fins da Secretaria Municipal de Saúde, cumprindo a legislação que traz a cada quatro meses a Secretaria Municipal de Saúde apresenta não somente as suas contas, mas as execuções comparativas do semestre anterior e também do, do quadrimestre anterior e também do mesmo quadrimestre referente ao ano de 2016 e também apresenta as ações que foram desenvolvidas durante o mesmo quadrimestre. Queria agradecer, primeiro em primeiro lugar, a toda a minha equipe em nome do Dr. Mário, a todos os diretores aqui presentes, ao Anselmo, à Ana Karina, aos que não estão aqui, que na verdade estão na execução do trabalho. Aos diretores de divisão, a todas as equipes que aqui fazem parte. Na verdade, esse é o reflexo das ações de todos vocês. Agradecer à Câmara Municipal, em nome do presidente Sandro Bussola e da vereadora Telma, que é a presidente da Comissão de Saúde, a todos os usuários que estão nos ouvindo e assistindo pela, pela TV Câmara. Bom, o propósito da nossa apresentação: eu dividi a apresentação em três partes. A primeira parte. A apresentação do próprio Fundo Municipal de Saúde, as receitas que nós tivemos nesse quadrimestre e as despesas do mesmo período. O atendimento da rede municipal: quais foram as ações, eh, se nós avançamos nos atendimentos, sejam, seja na saúde bucal, atenção domiciliar, atendimento médico, procedimento. E as ações que ocorreram nesse segundo quadrimestre na Secretaria Municipal de Saúde. Quanto às receitas e despesas. Esse foi o trabalho que a equipe do Fundo Municipal, que vem diariamente avaliando o que entra de recurso, né, aquilo que a gente traz de ficha e as despesas, só fazendo, rememorando, nós temos três fontes de financiamento no Sistema Único de Saúde, a receita proveniente da União, especificamente do Ministério da Saúde, a receita proveniente da Secretaria de Estado, do Fundo Estadual, e a receita própria do município, e isso... É, as três fontes finalizam os valores repassados para o nosso fundo municipal. Em relação às receitas municipais, sobre as receitas municipais nós temos impostos, multas, juros e dívidas ativas de impostos que somam todos esses aqui: imposto predial territorial, imposto sobre renda retida em fonte, imposto de transmissão de bens e imóveis, o próprio imposto sobre serviços (ISS) a taxa única de fiscalização do estabelecimento, impostos federais e estaduais arrecadados aqui pelo município e receitas decorrentes de legislação própria do município. De maio a agosto de 2017 nós tivemos uma arrecadação municipal em torno de 187 milhões e 827 mil reais. Desses valores, o equivalente à aplicada na saúde foram 28 milhões 993 que superam os 15%. Mínimos equivalente à própria legislação complementar, à lei complementar que rege os 15% mínimos que o, que o município deve aplicar em saúde. Em relação às transferências que vieram da União nos blocos de financiamento, lembrando que existe uma discussão é, muito ativa no governo federal, já discutida no Conselho Nacional de Secretários Municipais de Saúde e do próprio Conselho Nacional de Secretários Estaduais que é a proposta de dois blocos de financiamento a partir de 2018, um bloco de financiamento de custeio e um bloco de financiamento de capital. A discussão por parte do Ministério da Saúde avançou bastante. Ainda a questão do rateio está sendo muito discutido, mas teve uma avaliação positiva do Tribunal de Contas da União. Porém ainda a secretaria, o Ministério de Planejamento, Orçamento e Gestão (MPOG). Não finalizou o parecer. Então, ainda não está definido que a partir do ano que vem seremos dois blocos de financiamento. Está encaminhado para que ocorra nos próximos anos, mas essa discussão ainda vem sendo feita na esfera federal. Em relação aos blocos que vêm da, da atenção básica que é o piso de atenção básica, o fixo, o PAB fixo per capita agente comunitário, saúde da família, saúde bucal e o programa de melhoria de acesso à qualidade. Nos quatro meses que nós tivemos, nós recebemos do Ministério da Saúde um volume de 3.782.000, que é o repasse na atenção básica do quadrimestre do referido período. O maior bloco, né, que é o bloco de média e alta complexidade, né, nós recebemos mil, equivalente ao repasse do SAMU, Saúde do Trabalhador. O teto de média e alta complexidade de custeio, exames laboratoriais, contratualizações, que são as reabilitações que a gente tem, centro de especialidade odontológica, saúde mental, a rede de urgência, seja a UPA habilitada e qualificada, e aqui nós temos Bela Vista, Gás o Redentor e Ipiranga, o, a própria rede Viver Sem Limites, que são os incentivos do Ser 3 centro de especialidade de reabilitação. Brasil Sem Miséria, os recursos repassados em FAEC da produção, do próprio, da própria, do próprio Viver Sem Limites, o FAEC do leite materno e o Melhor em Casa, que é a atenção domiciliar, nós tivemos o volume dos quatro meses de R$ reais que são os valores repassados do teto de média e alta complexidade. O Bloco de Vigilância Sanitária, né, nós tivemos os incentivos DST-AIDS, Piso fixo de vigilância e promoção da saúde, o PFVPS, assistência financeira complementar do agente comunitário, agente de combate à endemia, incentivo para implantação e manutenção de ações de serviço público da vigilância e ações de vigilância sanitária, um montante de R$ 1.163.000, repassados pelo governo federal ao Fundo Municipal de Saúde. Dos blocos de investimento, ampliação e reforma de unidade básica de saúde, 486 mil, é, referente à obra que está sendo realizada do centro diagnóstico junto ao pronto-socorro central, restituições e indenizações 48 mil, estruturação de rede de serviço de atenção básica 563 mil, gestão do Sistema Único de Saúde 37, complexo regulador 14, assistência básica da ciência farmacêutica 612 mil. Num volume de 1.763.000, totalizando repassos do Ministério da Saúde, equivalente a 19.442.234,29 é o volume que o Ministério repassou no último quadrimestre para, para o Fundo Municipal de Saúde. Em relação à transferência do Estado, do Fundo Estadual para o Fundo Municipal, em relação às ações de sistema penitenciário, controle de glicemia, o dose certa, que é o equivalente ao valor repassado per capita para o Fundo Municipal de Saúde. Programa de tuberculose. Programa de suplementação alimentar. O PAB estadual, que é um, um, um acréscimo que o Estado traz para o piso de atenção básica federal, que a gente chama é, costumeiramente entre os gestores o PABINHO, referente à transferência fundo a fundo. O combate ao Aedes Egypte. E o Qualis SUS que é o Qualis UBS2, o valor total de 1, ,1 milhão e 100. Então, nós temos, dos valores repassados dos recursos aplicados em saúde, recursos próprios, 28.993.000, recursos federais, 19.442 e recursos estaduais, 1 milhão e mil O volume de receita, de recursos que nós tivemos. Para a Secretaria Municipal de Saúde de repasses e próprios foram equivalentes a e 49.543.427,64. Esse é o volume de recursos da Receita do Município. Quando a gente avalia as despesas que foram efetuadas pela pasta durante este quadrimestre, considerando as ações. Pessoal, que equivale a folha de pagamento, encargos sociais, ajuda de custo, transporte, vale alimentação e vale refeição, nós tivemos um volume de 50 milhões mil reais aproximadamente, especificamente apenas para pessoal, incluindo folha de pagamento e todos os benefícios envolvidos a esta ação. Quanto a suprimento, custeio, manutenção do serviço de saúde, ou seja, todo o volume necessário para que os equipamentos de saúde né, é, estivesse em condições assistenciais, seja aluguel, água, luz, telefone, combustível, é, a própria quantidade de lavagem de roupas, desintetização, todo o gasto, todo o... o, o o volume que a Secretaria de Saúde dispensou para os equipamentos de saúde, somaram um volume de 5.291.583. Referente a adiantamentos, que são recursos que vêm fora da programação habitual, que são os adiantamentos que a Secretaria Municipal de Saúde tem que lançar à mão das ações que não estão programadas, que podem ocorrer numa eventualidade como, por exemplo, mandados judiciais transporte paciente fora do domicílio, que acontece fora da programação, que conseguiu uma consulta, tem que transportar, está fora da programação, todos esses valores recaem sobre a ação de adiantamento, e nesse quadrimestre a Secretaria Municipal de Saúde é, é, teve como despesa 69.726.000. Na ação propaganda e publicidade, incluindo outdoor, folders, cartilhas, folhetos de todas as campanhas, Necessárias ou instrucionais, foram, foram 5.971 nos quatro meses, até porque, no desenvolvimento de ações de preventivas de vigilância em saúde, também nós temos ações de campanhas, como foi a campanha de vacinação, antirrábica, multivacinal e também as outras ações de necessidade para o custeio da vigilância em saúde, a vigilância sanitária, 509.700. E aqui, aquisição e reposição de insumos para atendimentos dos usuários, que são todos os insumos, medicamentos, toda a necessidade que é para o usuário, a clientela do Sistema Único de Saúde, a ação respectiva teve uma despesa de R$ 5.611.000. Em relação a contratos complementares de assistência, que envolve aqui a própria Fundação Regional de Saúde, a SORRI, a PAI, laboratórios sendo especializados nós tivemos um volume financeiro de despesa de 12.373.000, milhões mil e para completar as ações de investimentos e obras 258.643 que se refere ao centro diagnóstico e despesas do exercício anterior que que teve uma necessidade que entrou no segundo quadrimestre despesas de anos anteriores 620 mil então a despesa da secretaria Municipal de saúde de Toda a pasta ela foi no montante de 74 milhões 988.146,57. Então, quando a gente avalia despesa pessoal, 50 milhões, custeio, R$ investimento, R$ 258.000, despesa do de exercício anterior, R$ 620.000, tem um volume de R$ 74 milhões, quase 75 milhões. Que, que a Secretaria Municipal de Saúde teve que dispensar para custear as necessidades, ações de saúde. Quando a gente avalia aquilo que nós tivemos de, de recursos vinculados diretamente do, dos recursos próprios, mais o repasse federal e estadual, nós somamos 49 milhões, sendo que nós tivemos uma despesa de 74, é, quase 75. Naturalmente, como em todos os meses, anualmente, sempre o município tem que aportar muito além dos 15% que a lei complementar determina em saúde. O que a gente sempre comenta é que do, a proporcionalidade da, da responsabilidade financeira entre os entes federal, estadual e municipal, o município ele proporcionalmente tem um gasto muito maior em saúde, até porque, quando se olha até a discussão que se faz hoje do pacto federativo entre a arrecadação e a necessidade de gasto. Então, o município teve, além da, da, do, do, da sua desp a, a despesa, além da sua receita natural, 25 milhões. Quando a gente avalia, o município teve que colocar mais 25 milhões para completar as necessidades de gasto. Isso equivale. A 28,99% da receita do município é utilizado na saúde pública de Bauru. É, existem municípios atualmente que é, gastando, chegando a gastar 36, 38%. Então 28% já é um volume considerado da receita do próprio município. Isso se deve às necessidades que acabam tendo como, como, como ponto final o município tem a necessidade de complementaridade do ponto de vista assistencial e aí a gente fez o balanço do financeiro né daquilo que o fundo municipal de saúde teve de arrecadação direta entre união própria e estadual as despesas e os aportes adicionais que tiveram que ser colocados para complementaridade a gente vai trazer agora é, como que se comportou o atendimento da rede municipal de saúde no segundo quadrimestre. Primeiro momento, a gente traz aqui: atenção, atendimento médico na atenção básica, seja a atenção básica tradicional, seja a saúde da família, a estratégia de saúde da família. Nós tivemos no segundo quadrimestre 52.742 atendimentos médicos na atenção básica tradicional e 14.873 na estratégia de saúde da família. Somando um quantitativo de quase 68 mil consultas médicas na atenção básica. Em relação à atenção especializada, foram 13.280 atendimentos e a nossa especializada é atendimento no centro especializado, atendimento com determinadas especialidades que o município executa. Em relação à urgência, nós tivemos aqui a entrada da UPA, do gás ou da pediatria. Então, nós tivemos em todas as UPAs, é, fazendo o diferencial para a pediatria, 107.665 atendimentos pelas UPAs, 3.845 atendimentos na pediatria do Geisel, 17.022 no Pronto Socorro Central, dados parciais até o fechamento do último mês, e o Pronto Atendimento Infantil, 18.889, somando 147. Então, foram mais de 228 mil atendimentos médicos. Na rede municipal de saúde durante o quadrimestre, segundo quadrimestre de 2017. A divisão, então, 36% na atenção básica especializada e 64% na urgência. Em relação à urgência, 76, 73% foram nas UPAs, sendo que a pediatria da UPA do gás é o 3%. Então a gente pode dizer que as UPAs tiveram atendimento de 76%. E 24% no Pronto Socorro Central e Pai. E podemos analisar também por, essa, por esse gráfico que 14% dos atendimentos da urgência foram de pediatria. Desculpa, 16% em pediatria e 84% de adulto na rede municipal, na rede de urgência. Quando a gente faz a comparação entre quadrimestres, e aí a gente pegou o primeiro quadrimestre de 17, o. Segundo quadrimestre de 2016 e o segundo quadrimestre de 17, ou seja, o que a gente fez no primeiro quadrimestre desse ano, no segundo desse ano e olhando a mesma sazonalidade, o segundo quadrimestre de 2016 com o segundo quadrimestre de 2017. A gente pode observar que o total da atenção básica em, teve uma redução no segundo quadrimestre de 2017 em relação ao primeiro e em relação ao segundo de 2016. Por um fato extremamente importante: o Ministério da Saúde, durante esse período, suspendeu os médicos do Provab. E nós tivemos uma, uma, um interstício entre a pactuação, o convênio do Ministério da Saúde com Cuba na vinda dos médicos do Mais Médicos. Essa, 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 durante esse período, não somente o município de Bauru, mas todos os municípios que têm médicos do Provab e do Mais Médicos tiveram a redução assistencial em virtude da queda do número de médicos na rede básica de saúde. Esta diferença terá uma normalização a partir de outubro. Está previsto para Bauru mais oito médicos. Do programa Mais Médicos, que tem a previsão de chegar agora, a partir de outubro, já no mês de outubro, sendo que um profissional já chegou neste mês. Então, nós temos nove médicos que vão de direito de Bauru, que tinha pleiteado, já tinha nove médicos, e essa reposição de profissionais chega agora no mês de outubro. Já teve o indicativo, eles já estão no Brasil, já estão fazendo o processo de qualificação, e a previsão é, a partir de, de outubro, estarem na rede municipal. Em relação à atenção especializada, no segundo quadrimestre de 2017, nós tivemos um aumento tanto em relação ao primeiro quadrimestre, saltando de 12.200 para 13.280 consultas especializadas, e um aumento em relação ao mesmo período no ano passado. Ou seja, nós tivemos um, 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 um número crescente. A gente já havia mostrado no primeiro quadrimestre que aumentamos do primeiro deste ano com o primeiro do ano passado. Aumentamos do primeiro quadrimestre desse ano para o segundo desse ano e, comparativo ao ano passado, ampliamos o número de acesso, o acesso à atenção especializada sob gestão municipal. Em relação a atendimentos da urgência, do total de 147 mil, nós aumentamos em relação ao mesmo período do ano passado e aumentamos em relação ao primeiro quadrimestre. Isso até porque nós tivemos o acesso à porta de entrada da UPA. Do, da pediatria do Geisel, e também nós tivemos, quando a gente pode observar, a redução. Né, primeiro quadrimestre de 2017, tivemos 23.665 atendimentos no pronto atendimento infantil. E no segundo quadrimestre, reduzimos para 18 mil, ou seja, aqui já, dete, já, já traz a indicativo de que a abertura da UPA, do Gásio, para a pediatria, retirou grande parte do atendimento que estava sendo realizado no pronto atendimento infantil. Em relação a especialidades do atendimento da atenção básica, clínico, 23 mil, ginecologista, 9.361, mais médicos, 10 mil, pediatra, 9.488, saúde da família, 14 mil, num total de 67.615 na rede básica. Só para... Para destacar, eu vou deixar a apresentação aqui com os números, né? então eu queria só deixar esse informe. Então a apresentação fica aqui. Eu queria, em nome do vereador Carlos Degóis e Serginho Brum, agradecer a presença de ambos os vereadores. São dois vereadores que estão sempre presentes nas discussões da saúde. Então eu queria agradecer a presença na audiência dos dois vereadores, a importância de vocês estarem aqui. É. Em relação à saúde bucal, nós tivemos no segundo quadrimestre de 2017, a atenção básica atendeu, a saúde bucal da atenção básica, 16.539 atendimentos em saúde bucal, especializados 2.258, urgência 7.268 procedimentos, um total de 26.065 procedimentos da saúde bucal no segundo quadrimestre. Quando a gente compara. O primeiro quadrimestre de 2017 com o segundo quadrimestre de 2017, nós tivemos um aumento de, de 14 mil para 16.500 atendimentos na atenção básica, 1.900 para 2.258 e 6.700 para 7.268 atendimentos. E comparativo ao mesmo período de 2016, também tivemos, no mesmo período de sazonalidade, um aumento de 15 mil para 16. 2.000 para 2.258, 6.700 para 7.200 proporcionalmente. Ou seja, nós ampliamos do primeiro quadrimestre para o segundo quadrimestre o acesso à saúde bucal com o mesmo número de profissionais, mudando a questão da gestão de horário assistencial e ampliando também essa rede. Inclusive ampliando a saúde bucal que nós tivemos na unidade de saúde de Jussara Celina. Então, aqui a gente denota a ampliação do acesso à saúde bucal. Ao município de Bauru na saúde pública. Em relação a programas de atenção à mulher, no primeiro quadrimestre nós tivemos 2.047 gestantes acompanhadas, segundo quadrimestre, com os dados ainda em fechamento, 3.205, coletas de Papa Nicolau de 3.490 para 3.520. Então, no mesmo ano, ampliando o acesso, seja para a prevenção do câncer de colo do útero seja no acompanhamento das gestantes no seu pré-natal. Em relação a números de inscritos em programas de nutrição, que são dois programas: o PANE, que é o programa de alimentação, é, a nutrição infantil, e o PNSA, programa de nutrição e suplementação alimentar. Primeiro quadrimestre nós tivemos do PANE 55 e no segundo 60 e do PNSA 569 para 543. Em relação à cobertura da condicionalidade do programa de Bolsa Família, que são indicadores de saúde pública, ou seja, toda família beneficiária, ela precisa ter o um acompanhamento da atenção básica. A primeira vigência de 2016 eram 8.735 famílias beneficiárias com 5.112 famílias acompanhadas, ou seja, 58,5%. Nós passamos para a primeira vigência de 2017 do semestre de 8, para 8.984 famílias beneficiadas e acompanhadas 5.453, ampliando para mais de 60% o número de famílias de condicionalidade do programa Bolsa Famílias cobertas e acompanhadas pela atenção básica. Transporte fora do domicílio, que é toda assistência que o município realiza. Dentro da integralidade do Sistema Único de Saúde, ou seja, o usuário do SUS que faz o cuidado em Bauru e precisa de uma complementação em serviços que estão fora da rede municipal, ou do próprio Estado e no município, como por exemplo, uma pessoa que precisa do acompanhamento de cirurgia cardíaca em hospital habilitado em São Paulo. Então, o transporte dessa, dessa, dessa família, desse, desse paciente, e muitas vezes com um acompanhante, ele é feito dentro de uma estratégia chamada tratamento fora do domicílio, nós tivemos e essa modalidade pode ser com viatura ou através de fornecimento de passagem de ônibus. Nós tivemos 1.990 pacientes atendidos e 1.398 acompanhantes nesse tratamento fora do domicílio, num total de 3.388, no total de viagens de viaturas de 946, num volume de 260 mil equivalente ao tratamento de fora domicílio. Quando a gente avalia o primeiro quadrimestre com o segundo quadrimestre, a gente nota uma, uma ampliação do fornecimento de passagem e uma ampliação do número de viagens também nesse período. Quanto à cobertura da unidade de transporte de pacientes, o que é a unidade de transporte de pacientes? Muitas vezes um paciente que está na UPA do Bela Vista, e vai precisar fazer um transporte para um apoio diagnóstico, uma tomografia no hospital de base. É a unidade de transporte de paciente que realiza esse traslado do, do, do usuário do SUS. Quando ele está de alta de um hospital, alta do hospital de base, ou alta do estadual, ou alta de um outro hospital que está internado, quem faz é a, é a nossa frota de, de transporte de ambulância que transporta esse paciente ou da unidade de saúde ou para a sua casa. Então, a gente teve no primeiro quadrimestre de 2017 3.100 transportes e o segundo quadrimestre 13.981 transportes de pacientes. Quando a gente avalia essa estratégia, que é uma estratégia fundamental, a gente sabe da dificuldade de internação hospitalar quando da rede de urgência, né, vereador Carnão? A gente sabe a dificuldade que muitas vezes é, as pessoas têm aguardando vaga no pronto-socorro, aguardando vaga na UPA, de internar em um dos hospitais. Essa estratégia, ela é extremamente fundamental e aqui é, é não somente um reconhecimento desta equipe de atenção domiciliar que ela muda de uma maneira extremamente importante o panorama. Vereador, era para nós termos além dos pacientes que nós temos vagas aguardando em média por mês mais 125. O que significa esse tratamento domiciliar? São pessoas que são acamados, que têm doenças crônicas, que têm debilidades e que têm certas vulnerabilidades, muitas vezes clínicas ou sociais, que se nós não tivéssemos esse serviço no município, nós estaríamos, de uma maneira contínua, levando para a UPA, para o pronto-socorro e pedindo internação. Não, esse não é o ProMai, esse chama, essa chama atenção domiciliar. É por uma equipe formada por profissionais, por, por várias profissões, é uma equipe multiprofissional, médico, é a, EMAD, a EMAP da atenção domiciliar. Então, é uma equipe multiprofissional que faz o cuidado domiciliar. Então, a pessoa que está em casa... Que precisa de cuidados, muitas vezes até hospitalares, ele é cuidado por uma equipe que passa uma visita. Nós tivemos, no primeiro quadrimestre de 2017, vereador, 125 pessoas acompanhadas por essas equipes, que eram pessoas para que, se não tivesse essa equipe no município, estariam aguardando vaga. No número de visitas, para a gente ter uma dimensão da importância dessa equipe. Nós, as equipes de Bauru, no primeiro quadrimestre, visitaram 1.658 vezes essas pessoas. Fazendo antibiótico, fazendo tratamento, reabilitação, orientação nutricional, auscuta, exame clínico, exame laboratorial e faz na do, no domicílio. No segundo quadrimestre, nós saímos de 125 para 129 pacientes. Num salto de 1.658 visitas para 2.000. 410 visitas da equipe de atenção domiciliar. E o indicador dessas equipes, não somente de Bauru, mas estudos que, que acompanham a assistência domiciliar, que vem de uma portaria muito recente do Ministério da Saúde, trazem não somente resultados favoráveis para não hospitalização, mas para a qualidade de vida. Porque o melhor local para a pessoa se cuidar é na sua casa. Então, quando tem condições. Então, por esse motivo, essa equipe ela é extremamente estratégica para o município de Bauru, é, e o Ministério da Saúde faz um financiamento dessa estratégia. E o município possui essas equipes, isso faz uma diferença muito grande. Em relação ao Departamento de Saúde Coletiva, a cobertura vacinal da campanha de vacinação no período do quadrimestre, da influenza, da gripe. Nós tivemos a média que, o, que 85% foi, teve uma diferença principalmente baixa nas crianças, alta em trabalhador da saúde, mas nós atingimos a meta prevista pelo Ministério da Saúde. Aliás, Bauru foi um dos poucos municípios que atingiu a meta de vacinação contra influenza é, na nossa região. Em relação ao número de casos sobre a leishmaniose visceral, o número de casos confirmados e óbitos em 2017 nós tivemos até então sete casos confirmados, mas não tivemos óbitos de leishmaniose no município de Bauru. Em relação a casos autóctones de dengue, nós tivemos um, um, do, mês, do, início, então, do mês de janeiro é, do ano anterior nós tivemos até o segundo mês de início dos sintomas nós tivemos esse padrão de casos de, de autóctones de dengue. Sendo que, para os casos de síndrome respiratória aguda-grave, nós não tivemos nenhuma morte no município, como já tivemos em anos anteriores da síndrome da, da respiratória aguda-grave. Então, nós tivemos boa vacinação esse ano e nenhum óbito no município. Em relação aos números confirmados de óbito, como a gente pode ver, tivemos confirmados quatro casos mas nenhum óbito. Em anos anteriores, nós tivemos, chegamos a ter 11 óbitos no município por essa síndrome respiratória aguda grave. Em relação à vacinação é, de rotina de crianças até um ano, nós temos o, essa, essa, é, o, o parâmetro dessas barras horizontais, que são as vacinações de poliomielite, pentavalente, febre amarela, pneumococca, rotavírus, meningococca e BCG. A meta é 78% pactuado no CISPACTO. Nós temos abaixo a febre amarela. Tivemos a campanha no início do ano, que superamos na campanha, mas ainda é uma vacina pouco procurada pela população como de rotina. Então, a orientação, nessas semanas que nós tivemos a campanha multivacinal. É, está, atualizamos todos os cartões, das pessoas que procuraram as unidades e a importância das crianças até um ano como é um parâmetro acompanhado pelo sistema de pactuação, pelo sistema de indicadores de pactuação no Sistema Único de Saúde, nós temos praticamente todas as vacinas acima da meta pactuada. Sobre a visita de imóveis, né, nós tivemos 233.830 mil imóveis trabalhados fechados e uma avaliação de densidade de larvara em relação à dengue de uma avaliação em quadrimestre sobre a qualidade da água de Bauru, né, que também é parte da vigilância que avalia. Nós tivemos 101 vistorias em sistemas de soluções alternativas que são é, poço artesiano, quando você tem um condomínio, tem um poço artesiano, nós tivemos 101 vistorias com 10 autos de infração, um auto de infração de penalidade de multa e um, e três é, te, termos de, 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 de intimação. Em relação à qualidade da água que a gente bebe em Bauru, que é feito pelo e a gente acompanha, nós, das 108 amostras que nós tivemos, é, apenas três tinham coliformes, e coli nenhuma, cloro é, livre também 108 no padrão, ou seja, turbidez 108, ou seja, nós, a nossa qualidade de água para beber, vereador, é uma qualidade considerada dentro do padrão. Então faz parte também a saúde pública do município também tem as suas ações em relação à vigilância. E aí quando a gente compara, fazendo um apanhado das ações, né, das, dos indicadores, dos números que nós apresentamos no segundo quadrimestre, nós tivemos, comparado ao segundo quadrimestre, ao mesmo período do ano passado, mais investimento em saúde. No mesmo período, no mesmo quadrimestre do ano anterior, foram investidos 53 milhões e 900 na saúde. Neste ano, no mesmo quadrimestre, nós investimos mais em saúde, 54,4 milhões. Aumentamos o número de profissionais, desde o início do ano, eu venho colocando o déficit de servidores que nós temos na Secretaria Municipal de Saúde. Eu apresentei, no primeiro quadrimestre, mais de 100 profissionais que nós tivemos de, de acesso, e agora, no segundo quadrimestre, foram abertos 14 concursos para completar profissionais de extrema estratégia, como auxiliar de necrópsia, auxiliar de lactarista... Auxiliar de nutrição e dietética, técnico de radiologia, agente de saneamento, assistente social, fisioterapeuta, médico para o serviço de verificação de óbito, clínico, ortopedista, oftalmologista, ginecologista, obstetra e pediatra. E diferente de anos anteriores, e aqui o nosso departamento de gestão do Trabalho e saúde, nós tivemos procura para todas as áreas: pediatria, oftalmologia, ginecologia, obstetrícia ortopedia e clínica médica. Então, nós temos profissionais que se inscreveram na média de 10 para 1, 10 candidatos por vaga para estes concursos. E aqui tem uma pergunta, por que o médico de verificação de óbito? Onde que Bauru faz a verificação de óbito? Dentro da pactuação com a instituição de ensino privada, tá lá e está pronto já o serviço de verificação de óbito. Então, os nossos profissionais, que hoje nós temos dentro... Da, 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 do serviço público executarão a verificação de óbito no, de, junto ao departamento de patologia da instituição de ensino. Então, a estrutura será dada para a instituição de ensino e a gente entra com a equipe, ou seja, a gente o bauru volta a ter o verificação de óbito, que durante muito tempo nós ficamos sem esse serviço. Aliás, para uma cidade, para um município, ofertar saúde de igualdade faz parte do ciclo de vida saber. Do que as pessoas morrem na cidade. Então, a importância de um serviço de verificação de óbito, ele, ele traz para a epidemiologia da gestão, da programação, o ter um serviço de verificação de óbito. Além disso, nós fizemos a contratação já, a, a, o processo de contratação de 67 profissionais nesse quadrimestre, dentro do decreto justamente de aposentadoria e mortes de servidores, que é o que decreto autoriza a municipalidade, a Secretaria Municipal de Saúde, motorista, técnico de enfermagem, farmacêutico, enfermeiro, auxiliar administrativo e outras categorias que nós fizemos a contratação, processo de contratação, num total de 67 profissionais nesse quadrimestre. Em relação à assistência, que a comunidade busca, que é o acesso ao atendimento médico, nós saltamos do segundo quadrimestre de 2016 de 225.800 atendimentos para 228.000 atendimentos no mesmo período. Saímos do primeiro quadrimestre de 2017 de 228 para 228.300, ou seja, no mesmo quadrimestre comparativo ampliamos e no mesmo ano de quadrimestre ampliamos. Em relação à saúde bucal. Comparativo de, de primeiro quadrimestre 17 com segundo, 17 saímos de 23 mil para 26 mil e, se formos olhar o mesmo período com 16, saímos de 24 para 26 mil, ampliando também saúde bucal. Ampliação do cuidado da atenção domiciliar, olhando o primeiro quadrimestre 17 de 124 pacientes para 129 e olhando o segundo quadrimestre 16 com o segundo deste ano, 124 para 129. E saindo da, do número de visitas de 165 mil, de 1.658 visitas no primeiro quadrimestre de 17, para 2.410 visitas para o segundo quadrimestre de 17, superior também ao segundo quadrimestre de 16. Então, esses são os números que mostram a, a ampliação do acesso que foi dado na saúde pública no primeiro quadrimestre e dando continuidade para o segundo quadrimestre. Das ações que o município realizou. Então, até agora foram números primeiro, das receitas e das despesas do Fundo Municipal de Saúde, os números referentes à assistência em saúde do município e ações que foram realizadas nesse quadrimestre. Ou seja, quais foram as ações entregues para a comunidade nesse quadrimestre e pactuadas para o quadrimestre? Implantação da pediatria da UPA do Geisel. Como eu disse inicialmente, a dificuldade que o cenário nacional tem em ter pediatra, 440 UPAs, vereador, sendo devolvidas, inclusive na região, para, para o governo federal, Bauru foi na contramão, ampliou o acesso à pediatria, inclusive com recurso referente a ter colocado pediatria na UPA do Geisel, a autorização do Ministério em solicitar um adicional do recurso para custeio da UPA. É, então, nós colocamos, diminuímos o número de atendimentos da, da, no pronto atendimento infantil e deslocamos mais próximo de onde o cidadão está com seu filho, que é na, na, na região é, mais distante do centro. Em relação ao medicamento para infarto, foi introduzido, é o único samba do estado que tem um medicamento para tratamento do infarto, já é uma realidade. Já foram oito pessoas salvas com esse medicamento, que infartaram e fizeram medicamento ou na ambulância ou na UPA. A gente sabe, muitas vezes, a dificuldade para internar, para fazer angioplastia. Esse medicamento abriu a artéria e voltou a ter a possibilidade, que é o risco de sobrevida. Os estudos do próprio Ministério, a redução da mortalidade cai de 20% para 7,5% da mortalidade. Os cursos de medicina, uma realidade. Tanto a medicina da Universidade de São Paulo, que já teve o edital da agora, da FUVEST, que tem o vestibular no final do ano, como da instituição privada que é pelo programa mais médicos que está na, na semana do seu processo seletivo que já tem a aula prevista para o dia 5 de outubro então é uma realidade de entrega para a comunidade dois cursos de medicina o que bauru aguardou 60 anos neste ano na, no período de gestão das discussões dois cursos de medicina para a cidade de bauru que tem um impacto significativo primeiro lugar não somente formar médicos em bauru, que já era o momento em ter a formação médica em Bauru, a excelência que tem de formação em Bauru na área de odontologia, na área de engenharia, em áreas específicas da cidade, a formação médica. Segundo lugar, a ampliação de leitos com a abertura do Hospital das Clínicas do Centrinho, são 220 leitos. Terceiro lugar, aonde você tem faculdade de medicina, você tem ambulatório de especialidade, podendo a possibilidade de ampliar o acesso à especialidade. Esses alunos já estão na rede municipal desde o primeiro ano, com preceptoria, mudando até o perfil assistencial, induzindo o processo de condução da, da protocolização do sistema, trabalhar com protocolo, trabalhar com ordenação de cuidado e o processo da assunção do hospital de base, que foi uma viabilidade na vinda da faculdade de medicina, que é o outro processo que já vem desde março sendo discutido e que foi ratificado pelo governador do estado e pelo próprio secretário de estado, abertura e inauguração da unidade básica do Jussara Celina, que em um mês tiveram mais de 1.600 atendimentos, 3.500 procedimentos, 77 consultas de pré-natal e 311 procedimentos odontológicos em um mês de funcionamento da unidade, uma unidade que estava fechada e que neste ano nós abrimos essa unidade para a comunidade daquela região do Jussara Celina. O início da construção, começou no, final, no começo do ano, do centro de diagnóstico, que já está na fase de cobertura, né, de fechamento de laje do centro de diagnóstico, e essa era uma foto há alguns meses, essa é a foto mais recente, que já está fechando o centro de diagnóstico ao lado do pronto-socorro. E o serviço de ouvidoria que nós implantamos no município de Bauru, iniciou dia 18 de abril... Nós tivemos 718 atendimentos até o momento, uma média de 8 atendimentos de usuários por dia. Presencial 33%, via telefone 60%, e-mail 4, formulário 2,5. O objetivo dessa dessa ouvidoria é ter a possibilidade do usuário seja numa orientação, numa crítica, numa necessidade ter acesso à Secretaria Municipal de Saúde por uma equipe e a partir de outubro, agora, a gente vai modificar o software livre é, para lançamento de, de, de captura das manifestações e a gente vai conseguir estratificar todos esses dados. Então, essas foram as informações, primeiro, da, das ações de receitas e despesas realizadas pela Secretaria Municipal de Saúde, dos números de acesso. Para assistência do município e das ações que o município vem executando. Sabendo sempre das dificuldades que se tem, seja no dia a dia da internação, seja da questão da adequação de insumos e medicamentos, desafio no sistema de saúde, um cenário em que a gente tem, fechamos agora a, a própria loa, lei orçamentária, o PPA. E, e, e os valores que ficarão para a Secretaria Municipal de Saúde do ano que vem e trabalhando também na revisão de todos os contratos, convênios, para que a gente tenha mais eficiência no sistema de saúde. Eu queria agradecer a todos que participaram dessa audiência, a oportunidade de trazer os números. Eu abro para que todos aqui presentes possam também fazer os questionamentos ou as contribuições, né, fazendo parte dessa audiência pública. Então, eu abro a palavra para a plateia para poder fazer as suas colocações, aos vereadores, para eu poder responder. Obrigado a todos. Só, só uma, uma dúvida é, com relação a números. A gente fica, às vezes, preocupado porque, primeiro, que eu não sou matemático, não né? sou cientista. Da economia. Então a gente fica um pouco preocupado com tantos números que são apresentados em tão pouco tempo. Né? E infelizmente é assim que funciona, é, faz parte, por mais que a gente fale que de repente tem que ser detalhado mais e a coisa passar a ser mais compreensível, porque muitas coisas são técnicas e a gente, às vezes, por mais que a gente se esforce, a gente fica, às vezes, sem entender muitas coisas que acontecem. Né? Então é só para tirar uma dúvida. É, na sua explanação é, você coloca que os atendimentos domiciliares é, atingiu um, um, um índice aí super legal, bacana. E eu pergunto, é, seria é, o ideal a gente fazer investimentos mais para que esse atendimento domiciliar seja feito de fato? Segundo você mesmo disse, a Organização Mundial da Saúde recomenda que assim se faça por uma qualidade melhor de atendimento ao paciente quando ele é atendido na sua própria casa, principalmente o acamado, né? Então, é isso seria custo, seria muito mais viável do que você investir em construção de prédios, ampliar leitos de hospitais? Eu, eu não consegui entender por que não investir então em equipes multidisciplinares, é isso, que faz esse atendimento residencial. Que a gente fica brigando aí com o Estado, brigando com a FAMESP, e eu tenho sido muito crítico nesse aspecto, quando utilizo a tribuna, fazendo severas críticas, não ao, ao município, mas ao Estado, pela falta de leitos, não só é, de quartos, como também de UTIs. Né? A gente percebe que tem muitos casos que estão indo a óbito, não por. É, pro, problema de, de mal atendimento nas nossas upas a gente sabe que nas nossas upas a gente está fazendo aquilo que é possível fazer mas quando o clínico que atende percebe a gravidade em alguns casos solicita ao cross que muitas vezes eu cito que eu acho na minha opinião um absurdo você ter esse esse cross em São Paulo tratando de um assunto municipal então eu acho que está muito longe e distante da realidade e aí fica uma coisa muito fria e aí a gente percebe alguns óbitos acontecendo nas nossas upas. E aí a crítica vai ao secretário e a crítica vai ao prefeito e que deveria, na verdade, ser para a Famesp que administra os hospitais aqui no município e ao governador. Então eu queria só para resumir, a pergunta seria: investimento nas equipes multidisciplinares? É isso? O nome? ou é, pedir para o governo aumentar os, os tão sonhados leitos, que a gente tem a, essa carência de leitos na cidade de Bauru. Bom, a colocação do, do vereador Carlos é, é extremamente importante. O, são três dimensões, vereador. Primeiro, que a atenção domiciliar, a proposta quando o Ministério, e particularmente eu estava no Ministério nesse período, quando surgiu, essa modalidade assistencial, ela surgiu dentro do componente da rede de urgência. Ele é um equipamento dentro da rede de urgência. A Política Nacional é, de Atenção à Urgência, ela trouxe esse novo componente. Ou seja, uma pessoa que teve que internar por uma fratura de fêmur. Depois que ele faz o procedimento, ele usa um período um anticoagulante internado. Esse paciente ele já não tem o um risco de, de estar no um hospital, ele pode ser utilizar a medicação em casa. Então, utilizou-se essa modalidade para girar o leito mais rapidamente. Então, criou-se essa equipe multidisciplinar para fazer esse cuidado. Segundo, era um paciente que teve uma infecção, internou, uma infecção grave, mas na fase final do tratamento ele só está com antibiótico endovenoso, mas está bem clinicamente. Então, ele. Sairia do hospital, teria alta, giraria o leito para outro paciente grave internar. Então, o objetivo inicial da atenção domiciliar, ela foi para desinstitucionalizar, o paciente, deshospitalizar o paciente de uma maneira precoce e girar o leito, por quê? Sabemos que faltam leitos. Em Bauru, faltam leitos. Então, a modalidade foi desta forma. Em Bauru, utilizou-se também uma estratégia um pouco diferente. Como nós não temos hospitais, porque a equipe de atenção domiciliar ela surgiu para estar vinculada a um hospital. Como em Bauru nós não temos hospitais, a modalidade foi para dar suporte ao crônico, ao paciente que é crônico, que tem uma facilidade de instabilizar e ir para a porta de urgência. Considerando o nosso cenário de alta demanda e espera por vaga, a modalidade assistencial como componente antes pré-hospitalar, ou seja, cuidar para não complicar, foi o que aconteceu em Bauru. E deu certo. Do ponto de vista, ah, então vamos substituir leito hospitalar por atenção domiciliar. Não seria por aí, porque a gente tem ainda uma demanda de quando agudiza, ele precisa ir para o hospital. O que a gente faz na atenção domiciliar é um processo de cuidado e prevenção. Depois que passou, ou até de um paciente que ele, não, ele já é crônico, um paciente sequelado de AVC, que está acamado, ele tem uma facilidade de pneumonia muito grande. Ele voltaria para o hospital nos quadros agudos. Então, são três dimensões. Primeiro, o surgimento da atenção domiciliar é para deshospitalizar de maneira mais precoce, o leito. Bauru utilizou no processo de evitar a agudização dos, das, das condições crônicas e aumentar a, o, o cuidado preventivo mas a gente tem uma necessidade também da questão hospitalar. É uma complementaridade. Se nós não tivéssemos, o olhar é o assim, se nós não tivéssemos essa atenção domiciliar, nós teríamos mais pessoas na porta de urgência. O processo de criação da atenção domiciliar em Bauru, ela trouxe uma possibilidade de um cuidado diferenciado, mas não exibe a necessidade de mais leitos. E também está atrelado a uma faixa de financiamento do Ministério. Então, o Ministério, quando lançou essa portaria, né, ele lançou atrelado a uma faixa populacional. Então, até X, até um número teto de equipes, o Ministério financia. Para além disso, não financia. Exemplo, comparativo é, do nosso dia a dia: UPAs. A UPA do Meridota não é habilitada. Porque já tem número suficiente, segundo dados da portaria do Ministério, para três UPAs habilitadas e qualificadas. Então, a mesma, da mesma forma, é a atenção domiciliar. O Ministério só financia um quantitativo. Acima disso, o custo é exclusivo do município. Então, é importante, traz um benefício de cuidado, mais no sentido da assistência do crônico para não agudizar, mas há necessidade da atenção hospitalar também. Queria. Agradecer a presença do presidente Sandro Bussola na audiência. O Carlão é alto, eu sou baixinho. <laughs> Bom, eu queria só registrar aqui, Fugoni, aproveitando essa oportunidade de dizer que até peço, assim, desculpa, mas eu uso você como exemplo quando os negativos dizem mal do do governo do Gazeta. Né? Em pouco tempo, é, a gente se viu que foi, foram feitas muitas coisas, né? E, e eu pude acompanhar você por uma semana até no centro de diagnóstico, eu estava lá no Alicerce ainda. É, a gestão passada, a UPA do gás ficou aí 72, é, 72 dias, né? É, sem, a, sem abrir, é, sem ter o atendimento naquele local. E eu vejo assim que em pouco tempo... É, tudo que foi apresentado na cidade, quando eu digo que, que dou como exemplo, é que hoje a nossa cidade tem duas faculdades de medicina, ambulância, tem assim uma, uma gestão que a gente pode ver pelos números que houve um avanço. Então, a única coisa assim que não tenho muito o que falar é só agradecer e dizer parabéns aí pelo seu trabalho. Viu? Tá, eu tenho acompanhado e vejo que isso é gestão. Se com pouco você fez bastante. Imagina se tivesse bastante dinheiro para fazer. Isso aí ia mudar o Bauru de uma forma... E parabéns, aí. Boa tarde. Eu separei quatro itens aqui para entender um pouco mais, para ficar fixado na apresentação ao vivo. Uma cobertura, do senhor comentar, do programa Bolsa Família... Se eu enxerguei direito lá de trás, 58% só dos atendidos com condicionalidades. Se o senhor não acha esse percentual muito baixo, qual a sua avaliação sobre ele? Segundo um dado sobre crianças, apareceu uma cobertura vacinal antes do quadro completo de 58, alguma coisa por cento também, me chamou a atenção um percentual em relação ao universo. Se ele é muito baixo, que reflete esse percentual, se for um dado apenas numérico, ele fica logo um pouquinho acima da metade da cobertura, é antes desse quadro. É esse, esse slide? Antes desse. Então, dados sobre crianças. Ah, esse lá. aqui. Crianças, 58,33%. Essa é campanha. Tudo bem. É. É, só campanha. Só. É diferente a campanha do, do estado vacinal. Tudo bem, é como a apresentação dos quadros. É bastante rápida, claro. fazendo o papel aqui de, uhum. de explicar o dado para que ele não fique disperso. Até para, é para projetar, eu vou. São quatro, quatro itens, né? quatro perguntas. Então, mostrando esse quadro. Esse quadro, ele mostra a campanha. Então, no período da campanha, em que a gente coloca uma meta de, de vacinação de 80%, nós tivemos. É... Como a gente apontou, idosos, 99%, porque esse grupo é o grupo de risco de influenza. Okay. Então, o Ministério da Saúde preconizou: olha, vamos vacinar idosos, puérperas, gestantes, trabalhador da saúde e crianças. Então, a nossa meta era fazer a vacinação de 80%, considerando todo esse grupo de risco. O que, que acontece? Mesmo durante as nossas campanhas, a gente colocou: tá baixo criança. Fomos para mídia: tá muito baixo criança. Ou seja, as mães não levaram. Tanto é que, nesse período, foi o período que teve maior índice de atendimento no pronto atendimento infantil. Foi quando houve, em abril, em maio, quando nós tivemos 330 atendimentos no pai. Então, essa baixa vacinal. Mesmo com a campanha, ela se deve ao fato de que levaram pouco as crianças para vacinar. Então nós consideramos, considera baixa, considera baixíssima. A média, a gente tinha que atingir 80% e a gente atingiu. Aliás, foi um dos únicos municípios da região que atingiu a meta vacinal. Mais que a meta, a gente superou. Então foi baixo, criança foi baixo. Tanto é que nós tivemos consequência disso. Nós tivemos um pronto atendimento infantil, até que foi até a, a, um, o, o período em que nós tínhamos oito horas criança aguardando no pronto atendimento infantil, pela baixa vacinação. Os quadros respiratórios subiram este ano. Então, realmente, é baixo, Fogolinho, é baixo. Por isso que a campanha, a orientação, a conscientização de levar também a criança. Em contrapartida, a gente superou o trabalhador a gente da saúde idoso quase 100% da vacinação gestante 77 no limite puérpera 81% e a média superou 80. Então realmente a nossa a nossa a nossa colocação aqui é a conscientização de levar dos familiares levar, porque aqui a é campanha não é o período extensivo de vacinação. Naquele período do influenza porque ela só é vacinada naquele período, fora desse período não tem nenhum benefício a vacinação contra a influência, que sai do período e muda também, inclusive, a cepa que vem da região norte do, do hemisfério. A outra, a outra era do. A cobertura de condicionalidade, 58%. Esse índice, é, infelizmente, se mantém no tempo, na média, os acompanhamentos aqui da audiência. Depende de outras ações de governo para o secretário poder acompanhar, eu, desculpa, comentar. Certo, eu anotei 58% com número redondo, mas é algo... Mais ou menos nesse sentido. É, nós tivemos no ano passado 58% e nesse ano 60,7%. É, é um número superior ao mesmo período do ano anterior, mas é um, é um, é um número que a gente pretende, ainda não foi finalizado, a gente está em vigência ainda não finalizar os números, vai superar alguns pontos percentuais aqui a mais, mas é um dado que a gente traz de necessidade de incentivo da da mãe levar a criança para pesar, levar a criança na unidade para fazer o acompanhamento. É um dado baixo, Fogolin, é um dado que a gente vê que está subindo. Então, a série histórica era menor. Então, até pela continuidade do programa, pela fiscalização, então a gente tem um número que precisa subir, precisa aumentar. Um terceiro dado, não sei se o senhor tem em mãos, mas como foi abordado ontem pelo, pelo menos dois vereadores na sessão, o senhor tem quantos são os casos de que estariam enquadrados em progressão não pagas durante o, os anos de 2010 a 2016 do governo passado e quanto isso implicaria, se o senhor fez essa estimativa de valores sobre a folha, porque envolve execução orçamentária e despesa para os próximos exercícios, inclusive, dependendo da medida, é, bastante de forma breve? É, na verdade, essa apresentação não é das progressões futuras, é a apresentação do quadrimestre anterior que essa é a pauta da audiência. De toda forma, a gente já encaminhou para a Secretaria de Administração e Finanças, que são as duas administrações, a gente encaminhou quantitativo de servidores é, que tiveram a, a sua progressão dentro da carreira e a Finanças vai trazer esse valor. Tanto é que na apresentação da nossa da nossa lei orçamentária neste ano a gente já teve grande parte do impacto. Se a gente pegar, como eu apresentei aqui já na na, na própria LOA, que nós do PPA, apresentamos o orçamento que estava previsto no ano passado e deste ano, esse ano, já, foi, já superou, ou seja, grande parte impactou já em 2017. O último item, é, o senhor comentou sobre o serviço de verificação de óbito, ele já tem uma estrutura na prefeitura, o senhor tem o valor dele hoje, eu tinha um dado de cerca de 220 mil reais por mês por um quadro para esse serviço, o que efetivamente muda se isso afeta dessa atual despesa que está neste item do orçamento do senhor. É, na verdade, o serviço de verificação de óbito ele é composto pela sua estrutura, né, é, material, equipamento, estrutura física e o conjunto de trabalhadores. O auxiliar de necrópsia e o médico para o SVO. Bauru nunca teve um SVO. O serviço de verificação de óbito antigamente era realizado no hospital de base. Logo ali Perto dos ambulatórios de hemodiales, descendo. Ali era o SVO de Bauru. Quando houve a, a assunção pela, pelo gerenciamento da FAMESP, isso em anos anteriores, foi fechado o serviço de verificação de óbito do município. Mas os servidores, que eram de concursos antigos, ficaram, obviamente. Então nós temos médicos, nós temos técnicos em necrópolis, que são é fase de aposentadoria, por isso que a gente abriu o concurso. E qual foi a solicitação? Ou o Bauru, município, construiria um serviço de verificação de óbito, que é importante, é fundamental, eu preciso saber do que as pessoas morrem em Bauru. Ou nós pediríamos como contrapartida. E nós solicitamos contrapartida contra da instituição de ensino. Então eles montaram um serviço de verificação de óbito, que é junto à, à faculdade de medicina, que é o local adequado, junto ao departamento de patologia, porque vai ter todo o equipamento necessário o processamento químico das lâminas para pra, tá, material biológico ou histopatológico e nós entraremos com a equipe que nós já temos os servidores então a equipe é do município porque nós temos esses servidores dentro da nossa folha de pagamento e a estrutura física e insumos será da instituição de ensino então a gente volta tem Bauru é um serviço de verificação de óbito que até então a gente não tinha. A gente tem os servidores, ele foi extinto e a gente está retomando esse serviço. A previsão que a gente pretende é para este ano. A gente está aguardando esse processo de, de auxiliar de necrópsia, que nós aposentamos a grande maioria, e também agora esperando o início das atividades, pois 10% do lucro bruto mês da instituição de ensino. É do município e também a estrutura que a gente já solicitou. Do ponto de vista físico, está pronto. Basta apenas começar a faculdade para a gente colocar em prática. Oh, só mais uma, um questionamento. É, eu, eu peguei na, no, logo no começo que eu cheguei, no começo, meu começo, que você já estava aqui há algum tempo. É, se eu não, não marquei errado aqui, é, eu pus aqui urgência e emergência, ou seja, atendimento nas UPAs atingiu 73% e você colocou que nas unidades básicas nós tivemos 36%, se eu não me engano, lá 36, e é isso. Isso. Então, então é, como que a gente faz para tentar mudar essa cultura? Porque a gente percebe que muitos procedimentos que são feitos nas UPAs poderiam naturalmente serem feitos nas unidades básicas de saúde. Ou seja, não sobrecarregaria as UPAs. Que muitas às vezes a gente percebe a insatisfação do usuário do sistema é, pela demora do atendimento. Ah, eu estou esperando faz uma hora, duas horas, três horas, sete horas. Muitas vezes. Ele poderia ter ido na unidade básica resolver o seu problema, né? É questão cultural ou, de repente, é porque também na unidade básica a demora acontece? Olha, vereador, é, essa é, uma, é um tema muito é um tema muito discutido e debatido por vários gestores. Esse, esse retrato é um retrato também, cada município, se a gente for avaliar a demanda da urgência. A busca da urgência e a busca da atenção básica, geralmente gira em torno mais da urgência. Por vários motivos. Um dos motivos é da urgencialização da própria vida. Nós urgencializamos as nossas necessidades, muitas vezes. Também tem uma necessidade, a gente busca, muitas vezes, urgencializar. -se. Eu procuro, muitas vezes, ter acesso ao exame, a uma necessidade. Então, até o fato... Da, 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 dos fluxos que a gente oferta ao, ao usuário do sistema. Um segundo ponto que em Bauru é importante é a cobertura da atenção básica. A cobertura da atenção básica em Bauru, como nós já iniciamos e colocamos é, desde o início da gestão, é cerca de 40, era cerca de 40% da população. sendo que 60% da população só tem. O sistema único de saúde usa exclusivamente o SUS. Então, do ponto de vista matemático, 20% estava fora da cobertura. Então, é, ele busca a, onde o serviço, onde ele tem a sua, a sua necessidade. Então, qual que é uma das metas que a gente colocou, inclusive no próprio PPA, ascender de 40 para 60% da cobertura da atenção básica. Abrimos o Jussara Celina. A gente está em discussão em relação ao, ao Chapadão. E para os próximos anos, a discussão da ampliação ou da equipe de saúde da família ou da atenção básica tradicional. Então, são vários motivos que causam esta demanda maior na urgência: a cobertura, a própria urgencialização e, muitas vezes, também é, alguns perfis de pessoas que não acompanham. Se a gente for pegar o perfil da saúde suplementar, quem tem plano de saúde, é um perfil deste é um perfil de procurar o um atendimento. Então, a estratégia, assim, a mudança do modelo é uma busca constante que a gente traz. Então, quais estratégias vocês estão fazendo na Secretaria de Saúde para mudar esse cenário? Primeiro movimento é ampliar a cobertura. Eu não consigo fazer com que o usuário utilize a rede pública se eu não der a rede pública da, da atenção básica, a porta de entrada preferencial. Então, esse é o primeiro passo que tem que ser feito. O segundo é organizar o acesso ao apoio diagnóstico. Né? Muitas vezes eu estou acompanhando a atenção básica, mas eu tenho uma hipertensão grave que eu preciso de especialista, eu complico, eu vou para a porta de urgência. Então, ampliar o acesso ao apoio o diagnóstico para aumentar a resolubilidade da atenção básica também. E o matriciamento de especialidade, ou seja, ter algumas especialidades que possam fazer o um matriciamento, ou seja, o cardiologista matriciando a atenção básica. Outras especialidades que agudizam condições crônicas, matriciana. Então, são várias estratégias. É um desafio. Não é simples resolver essa mudança da a inversão da pirâmide. Eu lembro até na época da gestão do próprio Mário, que era da, na época do Tuga, em que eu também fazia parte da gestão no SAMU, que a gente vem discutindo essa inversão da pirâmide. Primeiro passo que tem que ser feito de maneira objetiva e concreta. Ampliar o acesso à rede básica. Este é o primeiro passo que tem que ser dado para a gente começar a inverter esse percentual. É longo, é árduo, mas a gente tem que começar. Por isso que nós colocamos no PPA. É prioridade chegar a 60% da cobertura da atenção básica. A última pergunta, eu prometo. É, eu Estou um pouco preocupado, eu não, com várias pessoas que a gente conversa, com relação a essa questão da, do município, é, dessa contrapartida e é assumir. Ah, o hospital de base. E eu coloco da seguinte forma, a gente está ouvindo é, que vai ser mais ou menos em torno aí de 26 milhões ano essa contrapartida do município assumindo o hospital de base. Primeira pergunta, nós sabemos que a nossa região, aliás, Bauru, hospital estadual, o próprio base que está na mão hoje da FAMESP, Maternidade Santa Isabel, é a qual, se eu não me engano, acho que 38 municípios. É isso? Chega a vem... 64. No total, mas eu acho que diretamente vem para cá acho que em torno de 38 ou, ou até mais que isso, então. É mais preocupante do que eu imaginava. Com o município assumindo este custo de 26 milhões de ano. Este hospital, ele vai ser só para os moradores da cidade ou nós vamos continuar atendendo a demanda que vem de fora também? E se for atender os que vêm de fora, qual vai ser a contrapartida destes municípios com relação a essa contrapartida que nós, bauruenses, estamos dando para o Estado? Eu tive, Não a oportunidade... se o Não, eu tive a oportunidade de já trazer esse esclarecimento. É, o, o hospital de gestão municipal, ele, ele ainda, ele, ele terá sim, um atendimento regional com a priorização do município. Até porque o Hospital das Clínicas, aberto concomitantemente, mais 200 leitos, será para a região. Bom, os municípios não vão passar um real, obviamente. Por quê? Porque o recurso já vem do governo federal. O governo federal repassa para atendimento da região. O governo estadual repassa o equivalente ao atendimento regional. Então, o recurso dos municípios eles vêm pela esfera federal já e esfera estadual. A possibilidade agora do município entrar com a contrapartida e assumindo a gestão, você assume principalmente a regulação, que foi um ponto em que o nobre vereador colocou aqui, a regulação do processo. Então, obviamente, o trauma grave que é da região vem para cá. É muito diferente do que o processo que está hoje. Porque, se a gente for em agudos... Que tem um hospital de administração própria municipal, ele tem um mecanismo de entrada diferente. Entra no tal, mas ele está, ele é porta de entrada. Nosso pronto socorro vai ser porta do nosso hospital. Então nós temos um, um serviço de gestão municipal que dá uma dinâmica diferente. O hospital é de gestão municipal e o recurso são recursos vindo da esfera federal, estadual e municipal. O paciente, quando está aguardando o pronto-socorro central ou numa UPA, ele vai ter também, então, para entrar no base que vai ser é, administrado pelo município, ele vai ter que entrar na fila do cross? A gestão é municipal. A regulação da urgência é nossa. Essa, inclusive, a pactuação com o governo do estado é trazer a regulação para o município, de todos os hospitais, não somente desse. Então, o que nós colocamos na pactuação e na mesa de negociação é a regulação ser feita pelo componente regional da urgência, que é o SAMU. Fato que já vem acontecendo com o AVC agudo. O AVC agudo, ele já está entrando pela regulação do SAMU, diretamente do base. O infarto não começou, somente o AVC agudo. Vou agradecer pela presença aí também e pelo trabalho que tem desenvolvido. Uma pergunta, as universidades, esses cursos, que estão na cidade de Bauru, gostaria de saber se tem alguma parceria com o serviço, da unidade do Serviço Público de Saúde da nossa cidade. Se esses alunos prestam isso na nossa unidade. Se sim, quanto que essa universidade paga para a Secretaria da Saúde para estar dentro dessas unidades prestando serviço e capacitando os seus alunos? Bom, é uma pergunta muito importante porque até o momento apenas tinha um convênio, mas até então nunca houve contrapartida de instituição de ensino privado para o município. Por este motivo, nós estamos instituindo o COAPS, que é o contrato organizativo de ação pública ensino saúde preconizado pelo Ministério da Educação. Ou seja, então a resposta primeira, as, as instituições de ensino tinham contrapartida financeira para o município? Não. A partir do COAPS terão contrapartidas? Essa é a discussão que a gente está colocando justamente para utilizar a rede municipal. São várias contrapartidas que estão sendo discutidas. Financeiras e outras contrapartidas que o município precisa também para adequar a sua rede. O senhor tem ideia de hoje quantos alunos, mais ou menos, que tem nas nossas unidades trabalhando? A gente tem, em média, uns 600, 700 alunos por semestre. 700 alunos. E a, a secretaria tem controle de onde estão esses, esses. Então, a ideia deste convênio é que se vai dizer se vai ser financeiro ou se vai ser na própria prestação de serviço. Sim, existe uma a legislação federal, a partir da lei do Mais Médicos, ela prevê o Contrato Organizativo de Ação Pública e Ensino Saúde, que é o COAPS. Nós já instituímos a comissão, hoje tem a participação, inclusive, da Universidade de São Paulo. Fizemos reuniões com as instituições de ensino de Bauru e o processo de publicação do COAPS é o que vai trazer a contrapartida, ou seja, a utilização da rede municipal ela vai ser regrada por um processo, um contrato organizativo. Então, é importante justamente essa colocação e a colocação de Vossa Excelência também tendo em vista, porque nós estamos falando de 600 profissionais que estão se formando nessa unidade e que precisa de fato. Ter uma regulamentação maior justamente para ver. É importante para o município, mas é importante para essas entidades também aquilo que o município oferece. Então, nesse momento, nós estamos vivendo aí um caminho importante que é a busca de assumir a unidade estado de base, de rever também como é que está se dando esses convênios em relação a esses 600 alunos que têm aí trabalhado nessas unidades. É só, só complementando, vereador, é, presidente. Porque uma rede municipal, né, todo o processo de formação, principalmente na área da saúde, ele precisa de um, de um espaço de prática, da formação. Na minha formação médica, ele foi, foi desta forma. Né. Então, é muito rico para o município você ter um componente, ou seja, nós temos o mais necessário na formação de profissionais da saúde, que é a rede, né? É onde ele vai conhecer o sistema, é onde ele vai ter o contato de como processo o sistema, a rede municipal. Então, o que o município está colocando, nós queremos as instituições sim na nossa rede municipal. Nós queremos formar profissionais, mostrar o sistema único de saúde. A nossa rede está aberta, mas por orientação do Ministério da Educação, do Ministério da Saúde, é, até porque a gente quer ordenar. A participação desses alunos na rede, a gente está trazendo o co coaps. São as contrapartidas, não é o abuso, é o município cobrando. Não, contrapartidas é, é, legítimas de um processo de utilização da rede municipal. Uma outra questão, a questão do programa Mais Médicos, houve uma, uma supressão. Essa nova pedido que vai vir, vai, ter, vai se manter o número de médicos? Haverá uma redução. Desculpa,. Os a... Mais Médicos. O mais, sim, é, mantém. Okay. Nós tivemos... É, porque o programa mais. O, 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 o provento de profissionais na área médica, ele vinha de duas formas. O mais médicos e o ProVab. Então, eram dois programas do Ministério da Saúde que davam provimento de médico para a rede municipal. O Ministério da Saúde... Ele suspendeu no ano passado o suspendeu o, Pro, o provab e disse para os municípios não os médicos que iam pelo provab nós vamos substituir pelos mais médicos então ele fez essa substituição bauru nós tínhamos oito profissionais do provab quando o ministério suspendeu o provab ele tirou os oito médicos que estavam no provab do município e falaram não vocês terão no programa Mais Médicos Renovação. Acontece que teve um hiato. A pactuação do atual Ministério com Cuba teve um, um hiato desta pactuação que atrasou. Mas está previsto, são nove médicos, um médico já chegou e os oito estão em treinamento. Até então, o Ministério nos disse que são oito profissionais que estão destinados para Bauru a partir de outubro. Mais uma questão. é Todos os vereadores, acho que o senhor já recebeu várias mensagens minhas solicitando só lá porque está na vaga três dias, dois dias. Infelizmente a população nos procura e a gente sente e percebe, e eu sei que já foi questionado, que essa vaga cross na verdade é um grande demônio que a gente tem que enfrentar todo dia. Então existe alguma possibilidade de humanizar isso? Não sei se o próprio governo do estado está sensibilizado em relação a isso, sabe hoje que esse sistema ou ou se vossa excelência achar que não funciona, se essa vaga cross funciona ou não, primeiro se funciona ou não, como humanizar isso, ou se tem um fim nisso e Bauru buscar outra alternativa, porque a situação que tá, chega um momento que é, a gente chega 5, 6, 7, 8 dias e não tem, você não tem acesso a isso. A gente não tem acesso a isso. Tem casos, por exemplo, de uma pessoa que precisa de uma homografia no sábado, ela precisa de autorização, isso vai se dar só na segunda-feira, justamente por esse, esse sistema que existe. Então a gente quer entender um pouco esse negócio chamado cross, entendeu? Bom, é, particularmente a posição é, minha, como profissional que sempre fui da rede de urgência e gestor municipal, é, é assumir a regulação da urgência. Regulação, uma coisa é regular leito, outra coisa é regular a urgência. Eu dou um exemplo claro, porque os nobres vereadores sempre escutam, vaga zero. Uhum. O que é essa vaga zero, Fogolin? Vaga zero é o seguinte, se eu estou infartando, estou na UPA, qual é o, o local onde eu tenho menor risco de morrer? Na porta da UPA ou na porta da urgência de um hospital onde tem serviço de cardiologia? Eu não estou falando de leito, estou falando de vaga assistencial. Este é o conceito da vaga zero, que é um conceito de rede de urgência, da regulação da urgência. A regulação de leitos, que muitas vezes o Cross ele faz regulação de leito, ele procura o leito hospitalar para a internação. Então existe uma diferença muito grande. É, a nossa posição gestora, e é o que a gente vem discutindo, por isso que nós propusemos desde o início do ano iniciar já a regulação das três linhas de cuidado infarto, trauma e AVC, como aconteceu em Campinas. Campinas, a região de Campinas, ela avançou no município fazendo a cogestão com o Estado da regulação da urgência. Esta é a proposta que, inclusive, eu coloquei, inclusive coloquei para o próprio secretário-adjunto do Estado. Na pactuação da Assunção do Hospital de Base, o município de Bauru, pela sua regulação da urgência, nós já fazemos a regulação pelo SAMU de 18 municípios. Nós já temos um sistema de regulação do SAMU para 18 municípios. Minha, a minha posição como secretário de saúde, como gestor municipal, é assumir a regulação da urgência. É o que a gente vem colocando nas pautas de discussões. Sabendo, porque quem conhece a realidade, quem está com o paciente, é o regulador local. Não é São Paulo que, muitas vezes, ele tem um olhar. Quando a nossa necessidade superar a nossa capacidade regional assistencial, aí a nossa regulação pode pedir para o CROSS. Para o CROSS achar uma vaga no Estado todo. Então, o processo de regulação é de cogestão. E esse é um princípio que a gente vem discutindo e a gente colocou na mesa de negociação. Está ótimo. Só uma questão de, de contribuir com a secretaria, tendo visto o dado de 58,37% das crianças... Que ficou abaixo, mas se cumpriu a meta de 80%, dizer que, que tanto a TV Câmara quanto a Rádio Câmara estão à disposição para esse informe publicitário, inclusive para a criação nas campanhas e a gente criar essa parceria de estar junto aí nisso aí. Tá bom? Obrigado, presidente. Eu abro para, para os demais, para todos que quiserem fazer também a contribuição. Não tendo mais contribuições, eu agradeço a presença do presidente, o vereador Carlos Degóes, o vereador Serginho Brum. E o vereador Miltinho Sardim. Agradeço a todos os colaboradores e profissionais da saúde, aos usuários, aos assessores que estão aqui. Uma boa tarde a todos.